Salve, rapaziada. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Fechou aqui na área. Bom, eu estou operando aqui nesse momento. Resolvi gravar com vocês o mercado que eu estou testando e tem dado um resultado legal. Tem batido bem. E eu vou mostrar para vocês o racional. Bom, vamos lá, deixa eu só fazer a entrada aqui. O jogo acabou, beleza. Então calma aí que eu já explico. Se a Beth abrir os mercados para me ajudar. Vamos lá. Chelsea Norwich. Deixa eu pegar isso aqui. Menos um para o Chelsea. Um de 4, beleza. Bom, galera, o mercado, como vocês já viram aqui, eu vou fechar todo para a explicação ficar um pouco mais fácil. Lembrando que tem vagas ainda no meu VIP, tá? O VIP é voltado para o over 2,5. Tá todas as informações aqui na descrição. Fechou? Bom, esse vídeo aqui é para quem gosta de operar com odd alta, tá? Então, o que a gente vai usar aqui como base? Vai usar a tabela. Então, só foram 25 jogos até agora e o Lanterna é o Norwich. Desses 25 jogos, o Norwich perdeu 16, só venceu 3 e empatou 6. Então, a gente vai jogar contra ele sempre. Só que o mercado que a gente vai. É isso que eu fiz a entrada, não sei se vocês viram. Que é do handicap. Só que essa liguinha aqui, ela é chata, que ela dá essas travadas toda hora, velho. Deixa eu atualizar aqui de novo. Para explicar para vocês. Então, beleza. Próximo jogo do Norte é contra o City. Então, o que que a gente. Vamos por partes, ó. O Chelsea acabou de fazer 1-0. Se o Chelsea ganhar por 2 gols de diferença. É green, a gente pega a nossa odd de 4, se eu não me engano, né? Deixa eu ver aqui, acho que é isso. Pendentes, 4, beleza. Então o Chelsea tem que ganhar de 2 a 0 ou mais para a gente pegar a nossa odd, tá? Então, como o Norte é o lanterna, a maioria dos times que joga contra o Norte vai ganhar ou vai empatar, não vai perder. Só que eu tô preferindo agora testar esse mercado porque a odd é alta, bate com alguma frequência e não é difícil de cobrir. Que é uma odd de 4, 5, 4, 5, então é uma odd que fica mais tranquila da gente cobrir. Então eu vou operando aqui com vocês. Já vou preparar, deixar a entrada preparada aqui no jogo do City. Então vamos lá. City menos 1. Tá pegando, pagando 3,40. Cara, vamos até meter uma moedinha aqui nessa odd de 8. De repente, se o Chelsea meter um 2-0. Vai dar green, aí não tem para que a gente entrar, porque a gente já pegou a nossa entrada, senão a gente continua aqui. Vamos ver. Chelsea 2-0, provavelmente vai acabar. 2-0 pro Chelsea. Vamos ver. Aí, maravilha, acabou. Deu green. Vou mostrar aqui para vocês. Aqui, ó. R$ 2, virou 8. Show de bola essa estratégia, né? É bacana. Vou repetir. Vamos lá. Você vai vir aqui, Bet365, esportes virtuais. Essa liga aqui. Você vem em tabela. Deixa eu só tirar isso daqui. Aí você vai pegar o lanterna. E vai em contra o lanterna. Então, nesse caso aqui, seria o City. Vamos fazer a entrada aqui no jogo do City. Só para a gente ver se a gente vai pegar uma moedinha ou não para a gente acompanhar. Vamos colocar 75 centavos aqui. Mod de 3,40. Ah, beleza, beleza, beleza. Fechar os mercados aqui para ficar mais fácil a gente ver o jogo. E vamos assistir esse jogo. Faltam 10 segundinhos. Vamos assistir esse jogo do City. Para ver se a gente pega esse. O legal só é que você espere uns 10 jogos do campeonato, né? Então vamos só mostrar aqui para vocês. Quando você vier fazer essa análise, clique em tabela, espera que tenha rolado pelo menos uns 10 jogos, tá? Porque daí dá para ter uma ideia de realmente quem vai ser o lanterna e quem vai ser o líder, enfim, o campeão, né? Vamos ver, o City precisa meter um 2-0, pelo menos, mas se der red essa, a gente tá no lucro, né? A gente acabou de pegar um. Molde de 4. R$ 2 acabou de virar 10. Mas vamos ver.1-0 City.
Vamos, Ederson, salva nós aí, hein? Pra fora, graças a Deus, hein? Boa. Mais um golzinho do City é green, hein? Norte na bola, pra fora. Vamos lá, ataque do City, boa, mas perigoso. Quase. Ataque do Norte, talvez o último lance, pode ser. Vamos ver, se tiver mais um lance do City, deixa a gente sonhar. Ah, não deu, não deu, não deu, não deu. Não deu. Vamos tentar mais uma. Vamos tentar fazer uma cobertura. Ver se a gente pega aqui. Vamos ver contra quem o Norte vai jogar agora. O Norte vai jogar contra o Leicester. Então, vamos lá, Leicester. Tá aqui. Cadê o jogo aqui? Norte, Leicester. Cadê o mercado, gente? A gente quer prestado. Cara, eu gastei 0,75. Eu vou com um realzinho nessa. Vou fazer. Agora eu vou fazer até a gente recuperar. Pra vocês acompanharem. Beleza. 20 segundos. Vou esperar o jogo rolar agora. Então, lembrando, o Norte, ó, o Leicester precisa ganhar de pelo menos 2x0, que não é tão difícil, né? Mas já vamos preparando a outra entrada enquanto isso. Se a Beth me ajudar, que ela adora dar uma travada, deixa eu dar uma atualizada aqui. O Norte vai jogar contra o Burnley. Então, vamos deixar aqui já no esquema. A entrada do banner é menos 1. Beleza. Agora vamos voltar aqui. Leicester e Norwich. Xiii! 1x0 pro Leicester. Norwich tem que ganhar. Leicester tem que fazer 3x1 agora. Oxi. Travou, travou, travou. Cadê o jogo aqui? É, esse jogo aí vai dar ruim pra nós, né? Então a gente gastou 1,75. Vamos com 1,25. Vou ter gasto R$ 3. É, se bater, a gente vai pegar 8. Tá bom, né? Vamos lá. É, esse jogo já era. O Norte ganha. Sem cortes o vídeo, hein? O vídeo vai ficar longo, mas vamos sem corte, sem pausa para vocês acompanharem aí como que é na prática. Oh, Norte meteu um 3x0. Pagou lindo no mercado ao contrário, né? Se a gente tivesse ido na vitória do Norte, mas não dá. O Norte é lanternão. Vamos ver como é que tá. É, o Norte tá zoado. Tá, não acabou a rodada ainda. Mano, isso é um caralho esse negócio aqui. Toda hora que trava. Então vamos lá, já vou preparando a outra entrada. Norte Burnley é o jogo que a gente foi. Vamos ao 57. Norte vai jogar contra o Brighton. O Norte é favorito, hein, mano. Cadê o mercado? Cadê o mercado? Aqui. Odd de 7. Então, nosso jogo aqui é Norwich e Burnley. Então, até agora a gente gastou R$ 3, certo? Deixa eu ver aqui. É 1,75 mais 1,25, 3. Se não bater,
Vamos ver o que a gente faz. Cadê Norwich e Burnley aqui? Vamos assistir nosso jogo, vou começar. Gastou R$ 3 no molde de 7. Deixa eu fazer aqui. Vamos com um realzinho, né? Vou pegar as 4 e ganhar 3. Tá bom. De grão em grão, a galinha chupada. Então a gente precisa que o Burnley ganhe de 2 a 0, pelo menos, né? 2 a 0, 3 a 1, dois gols de diferença, né? E só dá Norte, amigo. Norte hoje tá embaçando para nós. Pelo menos eles erraram. Primeiro tempo, só ataque do Norte, hein, velho? O Burnley tá de brincadeira, hein? Pelo menos eles erraram todos, né? Menos mal. Azedou o caldo agora, hein? Agora azedou o caldo. Agora o Burnley precisa fazer 3x1. Difícil, hein? Tem que ser só ataque dele e todos os gols. É, não deu pra nós. Vamos fazer a entrada já. Então agora a gente gastou R$ 4. É, se bater essa do Brighton, a gente vai ter ganho 7. Então, beleza, essa vai dar red. Vamos ver o próximo jogo já. Norte City aí, ó. O City pode salvar nós. Vamos ver aqui. A mod de 4. Beleza, vamos para acabar. Isso daqui, ó. Não sei se deu para entender. Eu já estou preparando a outra entrada. Ainda vai rolar 57. A gente gastou R$ 4 até agora. É, tá rolando, vai rolar 57. E a nossa próxima entrada vai ser no meia-noite, né? No 00. Se não bater. Só pra adiantar já. Deixando as coisas no esquema. Qual que é o nosso jogo mesmo, cara? É contra o Lanterna. Norwich. Esqueci, muita informação. North Brighton. Então até agora a gente gastou R$ 4. Vou dar uma olhada no cell phone aqui. Bola do Norte tá ao fim de jogo, hein? Fala assim, o Feijão vai gravar, vamos dar só nós. Bom, vamos pensando aqui, eu gastei R$ 4 até agora. Ó, o Brighton. Olha o Brighton deixando a gente sonhar, cara. Então a gente gastou R$ 4, eu vou colocar 2. Aí eu vou ter gasto 6, se voltar, vai voltar 8. A gente precisa de mais um gol do Brighton, né? Vamos esperar para não fazer a entrada. Mais um golzinho do Brighton e dar o nosso green. Vamos, Brighton. Ajuda nós aí, pô. Vai dar 10 horas de vídeo já, caralho. Ô, meu goleiro, aceita essa bola aí. Vamos para o último lance, provavelmente. Ah, vamos continuar para fora. Brighton ganhou, mas ganhou só de 1 a 0. Resultado que para a gente não serve, tem que ser pelo menos 2. Então vamos no City. Então a gente gastou 6, City ganhando. É, volta 8, a gente tem R$ 2 de lucro.
Na nossa outra entrada, a primeira do vídeo, tinha batido R$ 10, né? 2 virou 10. Que é, pá, essa daqui. Não, 2 virou 8, é verdade, 2 virou 8. 2 virou 8, beleza. Vamos voltar aqui. Vamos preparar a próxima entrada. O Brighton vai jogar com o Norte, vai jogar contra o Palace. Vamos lá, Palace, menos um. Pode de 5, beleza. Vamos ver o jogo do City. Segundinhos para começar o jogo. Então a gente gastou 6. Deixa eu pensar aqui. Se eu meter 2 aqui, a gente vai ter gasto 8, vai voltar 10. Não, né? Vamos voltar 3. Vai ter um 3, que a gente vai ter gasto 9 para voltar 15. Boa, City. 1-0, City. Pênalti pro Norwich. Gol do Norte. O Norte tá passando pra nós, hein? Tá com cara de ser um jogo com muitos gols, né? Então, torcer pra ter bastante ataque do City. Precisamos de mais dois golzinhos do City, hein? Vamos ver se o City deixa a gente sonhar. Boa, City. Só mais um, né? Se o Norte fizer, vai dar. Deu ruim. Acho que só vai. Não, acho que tem mais uns dois lances ainda, talvez. Vamos lá. O City tem que fazer pra gente sonhar, né? E aí, travou pra ajudar. É, não deu, então vamos lá. A gente gastou 9. Voltando, a gente vai ganhar 6, mais 6 da última entrada. Vai ter ganho R$ 12, tá bom? R$ 12 em. R$ 12 em 20 minutos. Não tá ruim, não. R$ 12 em 20 minutos não tá ruim, não. Então vamos lá. A gente precisa. É, cadê o North Everton? Menos 5,50. Então agora a gente precisa. Até me perdi aqui. O Palace meteu um a zerinho. 2 a zerinho, né? 2 a zerinho. Calor que tá aqui hoje em São Paulo, hein, velho? Nossa Senhora. Lembrando também, né, velho, que poderia ter parado no comecinho já, né? Que já tinha batido, mas aí a gente continuou. Agora vamos só para recuperar mesmo, fazer uma moedinha. Buscar esses R$ 12 aqui. E dali norte, então a gente gastou 9 para não sair sem querer, velho. Oh, meu Deus. Cadê o jogo do norte? Norte, norte, norte. Aqui. A gente gastou R$ 9. Ah. Mais 4 vai dar 10, 11, 12, 13. 13, 22. Tá bom, vai voltar 9. Norte agora precisa meter um
Palace precisa meter um 3-1, né? É, deu uma azedada, né? Acho que 3-1 é difícil, né? Acho que só tem mais. Agora é impossível. Vamos lá. Deixa eu só fazer as contas de novo aqui, porque eu até me perdi, velho. Então vamos lá. Vamos fechar aqui. R$ 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Gastei R$ 14 até agora. Vamos ver do Everton aqui. E nosso próximo jogo é o do Everton. R$ 14. Se voltar, vai dar 22. Vou para os R$ 26, não tá ruim, não. Ah, cadê, cadê, cadê? Everton, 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 Everton. Não sei se procurar. Quanto foi nosso jogo? Nosso jogo no Norte ganhou. O Palace ainda virou o jogo. Agora, vamos lá. Então, a gente gastou R$ 14. Deixar essa entrada pronta aqui. Como tá demorando muito para bater essa linha, vou começar a colocar uma moeda também no pro Norte tomar uma goleada. Aqui, Norte Everton. Deixa eu fazer as contas aqui. Então, se der Red 14, 5 vai dar 19, 4 vai dar 18. Gol do Norte, ó, beleza. 4 vai dar 18. Mais um, assim, R$ 19. Vamos ver aqui. Vou deixar esses R$ 19 no esquema. Boa, Everton! Aí, caralho, ó, o Everton deixando a gente sonhar, hein? Ó, muito importante, tá? Você que já chegou até aqui, não faz a entrada antes do jogo anterior acabar, porque não dá para cancelar essa, tá? Na outra liga dá, mas nessa aqui não dá. Se você fez a entrada, não tem como cancelar. Tá dando o nosso resultado agora. Torcer pro Everton fazer mais um para garantir. O ataque do Everton. Ah, acho que agora já era, hein? Muito azar. Vai dar muito azar agora se não bater. Já era. Aí, caralho, ó. Acabei de falar esse raciocínio, tá vendo? Que eu vim aqui. Se eu tivesse ido assim, ia pegar uma odd de 15 ou mais nesse jogo. Mas paciência. Bom, cara, bom que deu para vocês verem tudo, verem os heads e tal. Vamos fazer a conta aqui. Enquanto ela tá pensando. Vamos pegar aqui desde o jogo do Chelsea, que é algo que a gente fez a linha. Então, virou R$ 8, 2 virou 8. Vou fazer a conta aqui com vocês para ficar mais fácil. Então, vamos lá. Aqui eu gastei R$ 2, 2, 2. Oi, caralho. Calma aí, gente. Ajuda não. Calma que a gente está na raça, é assim mesmo. Mas vamos lá. 4, 7, 9, 10, 11, 12. 14. Gastei R$ 14 e ganhei 8, mais 22, 30, R$ 16. Então, 25 minutos de vídeo, R$ 16. Fechou? Aqui eu mostrei, cara, muito do que eu faço. Esse mercado aqui é muito legal de operar. Tem que ter resiliência, porque vocês viram que foram alguns reds em sequência, mas bate. R$ 16 em 25 minutos. Fechou? Valeu!